Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Vamos começar um vlog. É sábado, dia 12 de setembro. É, eu já fiz o almoço, tá aqui o cheirinho de almoço. E quero fazer agora uma sobremesa. E como o almoço já é o de sempre, eu não gravei, né? Que é arroz e frango. Mas como a sobremesa eu vou inventar aqui, vou fazer um negócio aqui, decidi compartilhar com você. Tô com vontade de comer uma coisa doce e gelada. Não queria fazer bolo hoje. E também não tem ovo. Então eu vou usar o que eu tenho aqui em casa. Vou fazer um creme branco e botar bolacha, é tipo um pavê. Creme branco doce. Creme branco doce. Bora, cuida. Já vai deixando o teu joinha, que é muito importante pro nosso canal. Então deixa o joinha abençoado, porque depois você esquece. Agora bora pro vlog. Deixou o joinha? Tá, bora. E os ingredientes que eu vou usar pro creme branco é um leite condensado. Aí eu vou colocar aqui 300 gramas de leite, aí você bota ou leite ou água. Vou botar o leite porque eu acho que eu nem vou botar leite, acho que eu vou botar água. É, pra economizar o leite. É, pra economizar o leite, porque só tem essa caixa, o Luiz tá bebendo muito leite. Então vamos lá, eu vou botar água, 300 ml de água. Aí eu coloco 3 colheres de farinha de trigo pra engrossar esse creme branco. E leva pro fogo, vou misturar aqui. 300. Tá bom, 300. Tá, 300? Ah, não, ainda falta. Não, gente. Vou botar mais. Mãe, é só uma xícara, né? Tá bom, passa. Para, para. Derrama um pouquinho. Vai, agora bota farinha. 3 colheres de farinha. Acho que foi mais. Colher cheia, tá? Vai, põe. Foi mais aqui. Põe. 2. Não mexe agora. Vai molhar a colher. Outra colher de farinha. Cheia, tá muito rasa. Segura a vasilha assim, ó. Tá bom, pra poder ficar... Não, tá não. Dá pra ter colocado mais. Pronto. Agora vamos botar aqui o negócio de mexer. Pra mexer esse creme branco. É tipo... A Belinha já colocou o leite condensado. Aqui eu coloquei 3 colheres de leite em pó. E agora eu vou colocar aquele líquido que eu fiz com a farinha de trigo e a água e mexer com o fogo desligado. Tô mexendo com o fogo ainda desligado pra não criar bolota no creme. Eu só vou ligar o fogo realmente quando tiver todo desmanchado. Bem lindinho, tá vendo essas bolinhas? Esse leite em pó. Tem umas bolinhas do leite em pó, que o leite em pó fica meio com umas bolotas. Pronto. Eu tinha aqui um pouco de coco. Faz tempo que nós temos. Coco ralado. E eu vou aproveitar esse coco aqui nesse creme. Realmente com tudo que você tem em casa. Leite em pó, coco. A gente já fez, foi um bolo com brigadeiro de leite em pó e em cima coco. Foi no dia dos pais, eu acho. Há muitos anos atrás. Não foi não, não foi do bag. A gente fez um ano aí, no dia dos pais, eu me lembro. Tem até vlog. Olha a textura desse creme. Maravilhoso. Não tem segredo, é só ter paciência e mexer até dar o ponto. Agora aqui é só montar na forma. O segredo aqui desse creme, olha só. Como eu tenho pouco creme, pra eu cobrir essa bolacha, aqui é a segunda camada, tá? Aí o que que eu fiz? Eu quebro a bolacha, boto ela pra dentro e cubro a bolacha. Pera aí. Com o creme, ó. Aqui seria bom se eu tivesse um chantilly ou um brigadeiro pra colocar por cima. Mas como chocolate não tem... derretido. Não, ou um chocolate em calda. Tudo fica bom aqui. Mas já que já tá muito, muito bom. Então agora é só colocar na geladeira.
e esperar. Não tá bonita, que eu poderia também ter coco ralado. É, porque tava no restinho. Só, é só acabamento. Mas aqui tá uma delícia. Eu fiz duas camadas, ó. Ó, ficou duas camadas aqui. É, essa, porque essa vasilha é muito gorda. É muito grande essa vasilha, ó. Mas tem bastante doce, tá? Gostoso. E não fica muito doce. Fica, assim, um creme bem... Fazer do leite, né? Fica gostoso. Faz aí, depois tu me conta. Dia seguinte, voltei pra gente continuar esse vlog. Já já eu mostro como é que ficou a sobremesa. Deu certo. Ficou gostosa. Tanto que tá acabando. Mas eu não gostei muito, não. Ficou muito doce. Mas ficou bom. Eu preferi se eu tivesse colocado um pouquinho de maracujá, morango ou limão pra ficar mais azedinho. Mas ficou bom. É, vou fazer agora o almoço e vou gravar aqui nesse vlog. Fazer um frango diferente. Tomara que dê certo. É, então bora lá pro vídeo. Cuida! Então, a primeira coisa, eu machuquei meu dedo. Isso não é a primeira coisa, mas eu machuquei meu dedo. Eu vou cortar esse frango. É, vou fazer os filezinhos de frango. Aqui é só peito, tá? Eu já comprei ele assim, o peito. Aí eu vou cortar os filezinhos. E já já eu mostro o próximo passo. Primeiro é fazer os filés. Já cortei aqui os frangos, ó, fiz os filezinhos. E aqui eu coloquei farinha, sal e o tempero que você tiver em casa pra fazer o empanado desse frango. Eu não sei o nome desse prato, eu esqueci. Eu sei que é aquele da quentinha, daquele dia. Mas eu não tô lembrando o nome agora. A parmegiana, eu acho que é esse o nome. Aí eu temperei essa farinha. Se você tiver farinha de rosca, faz com farinha de rosca. Aí aqui, ó, vou provar se tá bom. Porque eu não coloquei nada de sal no frango. Aí agora é só empanar esse frango e levar pro óleo. Esse foi o resultado do nosso frango empanado. Assim, falando sério, se você não tiver o material pra fazer o restante da receita, gente, isso aqui já é uma receita. Ficou maravilhoso. Eu cortei aqui um pedacinho do frango, eu não sei cadê, tá lá embaixo. Esse frango tá muito gostoso, sério, muito gostoso. Aí agora, não, senhora, pode sair daqui. Aí agora eu vou fazer o creme pra colocar esse frango aqui dentro, né? Que é a parmegiana, que eu não sei o que é, mas eu acho que é isso. É, eu vou usar um extrato de tomate e alguns temperinhos, dica da Priscila. Não vou usar só o extrato, vou usar extrato e alguns temperinhos. E depois vou usar o queijo pra colocar por cima desse negócio aqui que... Tá bom demais, tá bom demais. Assim, né? Não, nunca. Só assim, né? A gente fazia, né? Aí agora eu tô com essa invenção aqui que vai. Eu acho que vai dar certo. Ruim não fica, amiga. Ruim não fica. Aí pra fazer esse creme, eu já falei, né? É o extrato e algumas coisinhas que eu vou mexer ali na panela. Eu coloquei aqui nesse extrato de tomate molho shoyu, um outro molhozinho que eu tenho. E esse negocinho aqui que eu não sei o nome. Você coloca os temperos que você tiver. É só pra esse molho de tomate não ficar um gosto tão aguado de molho. Olha só. Aí, ó, esse temperinho aqui que a gente comprou, que o Isaías já tinha comido, aí ele disse pra gente comprar. E é muito gostoso, ó, maratá, molho de salsa, ele é uma delícia. E eu coloquei também esse molho shoyu aqui. Agora é só mexer, aqui tá uma bagunça, né, mas é assim mesmo. Quem tá cozinhando, a cozinha fica bagunçada. Depois a gente ajeita. Aí agora é só engrossar um pouquinho. Engrossar não, só esquentar pra montar o prato. Agora a gente vai montar o extrato de tomate. Eu tô de todo. Eu não tô ensinando não, eu tô só compartilhando. Que a gente mas nunca vai fez ficar também. Gostoso. A gente nunca fez não, mas vai ficar bom. Ó, tem aqui o extrato. Espalhei na forma. Mas e fica feio, mas ele vai, vai pro forno. Só pra mim, só o tempo que o queijo derrete. Que o queijo derrete, ó. E agora eu venho, ó, mergulhando esse frango aqui. Ai, tá saindo vaporzinho. Maior maldade do mundo. Ai, tá tão quente. Olha só, eu acho que eu tenho muito frango. Tá tão quente o negócio que tá.
Não é pra desfiar, não é pra soltar. Peraí. Peraí. O frango tá soltando um pouco a farinha. A farinha, porque não foi com ovo. Olha só, é só ir preenchendo. Acho que vai derreter rapidinho. Acho que tinha que ter outro molho aqui em cima, eu só acho. Não precisa, não. Pera aí, amor. Agora tem que ter um pra cobrir. A gente pegou mais um pouquinho de extrato. Esse daqui tá mais ralinho, porque a gente botou um pouquinho de água. Só pra cobrir esse frango, pra depois colocar o queijo em cima. Isso mesmo. Ó, é só pra cobrir o frango. Pera, mulher. Ainda tem aqui. Vai, passa a colher. Só pra cobrir o frango. Aí eu ralei o queijo, ó. E agora é só... Vai, Belinha, espalhando o queijo. Cuidado, tem que caber todo. Vai. Só colocar o queijo, aí vai pro forno só pra... Derreter esse queijo. Belinha, sem pena, bota. Que tem... Olha só que delícia. Ficando primeiro assim pra rodeirada, pra depois encher. Se precisar, a gente rala mais. Quem montou essa cama no chão? Mostra ali do outro lado. Foi o Luigi? Sim. O Luigi que fez isso tudo? Aham. Sim. Luigi? A cama da mamãe tá assim, ó. E o chão cheio de pano. Tem várias camas. Tu vai dormir aí? Sim. Pois fecha o olho. Roncando! Roncando! Vai, vai! Vai, fecha o olho, dorme. Ele pegou todos os panos. Todos os panos. Tá se enrolando agora. Olha só, não tô fazendo uma brincadeirinha não, ó. O negócio é sério, ó. Ele pegou todos os panos da casa. E fez isso. Misericórdia, vai enrolar a Belinha, é? Enrole ela, enrole. Diga assim, dorme, Bela. Tá na hora. Diga boa noite aqui. Aqui no vlog, ó. Quer dormir? Pois vai. Deita. Pera. Pega, ó. Travesseiro, quer? Não. Quer não? Eu quero. A Bela quer, dá pra Bela. Pronto. Isso sim que é vida. Ai, vira de leite. Que delícia! Vai dormir? Fecha os olhos agora. Ixi! Ajeita, Bel. Ah, se dormisse, meu sonho. Deixa, Bela. Apagar a luz, viu? Posso apagar? Para, Bela. Posso apagar a luz? Boa noite! Era no nariz do neném, né? Não, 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 não.
Pare, Bela, por favor. Diga a ela. Diga assim, por favor, Bela. Respeite, por favor, pra câmera. Por favor. Pare. Fala a câmera, por favor. Por favor. Não, diga assim, quero... Para, Bela. Peraí, diga assim, eu quero dormir. Por favor. Vai, por favor. Por favor, deixa eu dormir. Deixa, ela vai mexer mais não. Mexa não, Belinha, viu? Deixa. Mexa mais não, que ele vai dormir, por favor. Opa, tá com a cabeça na porta. Doeu? Vai, tá bom, pronto, a mamãe ajeitou. Vai. O menino vai dormir, né? Eu posso apagar a luz? Vado. Vou apagar, tá? Boa noite. Eu tava aqui terminando o áudio do nosso novo projeto. Tô toda arrupiada. Peraí. Ai, Jesus. Quanto mais eu mexo, mais piora. Mas então, eu vou finalizar esse vlog aqui mesmo. Porque aí amanhã eu já edito, já posto. Amanhã mesmo, que é segunda-feira. Hoje é domingo, né? É, eu nem mostrei como é que ficou aqui a sala. Vou aproveitar, vou mostrar agora. É que tá todo mundo dormindo já. Eu tava aqui terminando o áudio. É, se você não viu, vai lá no nosso Instagram e fica ligada que a primeira turma tá fechada. Mas vamos abrir outras turmas depois desses 21 dias. É o título, né, o tema desse novo projeto que vai se tornar algo maior daqui a um tempo. É uma mulher extraordinária em 21 dias. Como eu falei, a primeira turma está fechada. Mas se Deus quiser, eu volto com uma nova turma em breve, tá bom? E se você está participando, já comenta aqui embaixo se você ouviu o primeiro áudio, o que foi pra você, se você sentiu alguma diferença, se foi fácil, se foi difícil, comenta aqui embaixo o que, que você está sentindo em participar desse desafio, né? Uma mulher extraordinária em 21 dias. Agora eu vou mostrar como é que ficou aqui a sala. E lá, a outra parte, né, que eu falei, já tá à noite, então a luz não é tão boa, mas vou finalizar por aqui, porque amanhã eu começo outro vlog. É, eu vou logo fechar, aí eu já mostro como é que ficou as coisas. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor e tchau, cuida! E olha só, assim ficou os três quadradinhos. O Isaías colocou essas coisas aqui só por enquanto, mas não ficou muito bonito, não. É só mesmo para as caixinhas não ficarem vazias. O armário ficou assim, ó. Aí ele fez essa caixinha aqui para colocar a caixa de som. É, para quem não sabe, o Berg toca teclado. O Berg é o nosso filho, que tem 12 anos. E o Isaías toca contrabaixo e sax e violão e teclado um pouquinho também. Aqui é o meu violão, esse outro é o da família, todo mundo toca nele. Esse meu violão rosa, ele tem a idade da Isabela, ele tem quase 9 anos. E esse outro é mais jovem, mas também é antiguinho. E a parte da cozinha, né? Tá um pouco escuro. Eu vou acender aqui a luz, peraí, aqui tá uma bagunça. O Bert tava fazendo o devocional dele aqui. Vou acender aqui a luz. Acendi. Tem louça suja, que eu ainda não lavei, da janta. Olha só, ficou assim os sapatos. Esse barulho é um ar-condicionado, que tem um barulho horrível. Aí os sapatos, eles ficavam aqui na prateleira, o Isaías desmontou e fez isso aqui agora. Porque assim fica mais espaçoso pra gente estender roupa. E também para os sapatos pegarem mais ventilação, né? Porque aqui é uma janela. Aqui é a pia, aqui fica a máquina de lavar. E aqui embaixo ficou bem mais espaço para que eu possa estender as roupas
e colocar o varal aqui. E essa foi a visão que ficou. Ó, tá um pouco bagunçada a sala. A gente tá com um plano de colocar azulejo nessa parede aqui, ó, porque ela tá pegando bastante óleo. Mas não sei se vai ser agora. Mas quando a gente for fazer, eu compartilho nos próximos vlogs. Essa parede tá bem feia. Isso aqui foi só óleo mesmo. Que como o fogão fica perto, né? Aí suja a parede. E assim ficou a sala. Isaías botou o sofá ali. Pra gente ter mais espaço também. E é isso. Termino esse vlog por aqui. Se você gostou, deixe teu joinha. E a gente se vê nos próximos vlogs. Cuida!